Vira e mexe, sai anúncio em jornais sobre a quantidade de emprego, sobre a mão de obra que está faltando aqui em Portugal. Será que é isso mesmo que está acontecendo? Qual é a realidade dos empregos daqui de Portugal? Hoje eu quero bater um papo com você sobre esse assunto. Bora lá pro vídeo. Fala família, sejam bem-vindos a este vídeo aqui do canal Diário de Bordo Portugal. Eu sou a Cabranchini, aqui no canal trago todas as semanas dicas e informações e divido com vocês as minhas experiências. E hoje eu queria bater um papo com vocês para poder fazer vocês entenderem um pouco melhor sobre essa situação. Eu sei que vocês estão aí no Brasil, na Angola, em Cabo Verde, enfim, pessoas assistindo de vários lugares e querem vir para Portugal e a maior preocupação é sim arrumar emprego. Então a gente vê muitos noticiários falando sobre a falta da mão de obra, como essa reportagem aqui, ó, do Agora Europa, que saiu na semana passada. Então, o que me fez pensar para poder trazer um vídeo para vocês esclarecer muitas coisas, porque a gente vê bastante youtuber falando assim: ah, tem emprego, tem, é só vir, chegar e ter em Portugal, tarará. Então, desses 9 meses praticamente que eu estou aqui, eu tenho visto e sentido que sim, tem emprego. Não é um emprego, eu digo assim, gente, para quem vem com documentação, tá? Os meus vídeos, eles são todos dedicados a quem pensa em vir legalmente, porque a gente sabe que não vai ter problema com documentação e tudo mais. Quem tem, vem como turista, acaba enfrentando um problema um pouco maior, que é justamente demorar um pouquinho mais para poder ter documentos, ou porque não pode ser aceito porque não tem residência, esse tipo de coisa. Então vamos pensar assim que sim, tem. Eu enxergo durante esse período que eu estou aqui em Portugal que existe sim a falta da mão de obra, e quem faz esse preenchimento de vagas são os imigrantes. Eu não tô falando só de Brasil, tá, gente? Tô falando de gente de haitianos e de Cabo Verde, de angolanos e de pessoas que vieram de outros países, enfim, que preenchem essas vagas, sabe? Esse mês, por exemplo, é um mês a qual nós recebemos muitos turistas aqui em Portugal. Para quem tá me acompanhando aí pelo Instagram, vou deixar aqui para vocês, né, o arroba Diário de Bordo Portugal, eu divido a minha experiência diariamente com vocês e eu tenho dito, gente, Satão é em Viseu, né, tá? A gente tá a 20 quilômetros de Viseu, a gente tá bombando. E é um lugar super de marasmo, de tranquilidade e tudo mais. A gente tem visto muitas famílias, muitos gringos, muita, né, família de fora. São os espanhóis, tem muitos franceses. Deu uma acalmada agora depois dessa segunda quinzena, mas ainda tem muita gente de fora aqui no país. Então, eu moro em cima de comércios, então tem lojas, tem restaurantes aqui, tem um China do outro lado, e a gente viu um movimento super diferente. O restaurante daqui de baixo, gente, bombou todos os dias, assim, de domingo, tá 11h30 da noite, aquele barulhão de gente, as cadeiras para fora, esse calor todo, né? Pessoal tomando cerveja com as cadeiras do lado de fora e tudo mais. Então, o que que eu quero dizer? Que aumentou muito a procura por pessoas para trabalhar, principalmente nesse ramo de restauração. Mas agosto, entendam, gente, essa situação. Agosto é um mês em que boa parte dos comércios não fecham nenhum dia. Então, nós recebemos na fábrica, para quem está me acompanhando aí, sabe que eu trabalho numa fábrica de queijo, e nós recebemos algumas meninas, né, algumas mulheres que chegaram agora, que estavam um desfalque lá na empresa, e uma delas veio direto do setor de restauração. E ela falou para mim assim: Karina, esse mês a gente ia trabalhar os 30 dias sem uma folga. Não reparei na unha, tá, gente? Sem uma folga. Então, assim, é exaustivo, porque o horário, ele é basicamente das 9 da manhã até as 3 da tarde. Depois você faz um intervalozinho lá das 3 da tarde até umas 7 da noite, fica umas 3 horinhas ali descansando. E volta e assim, não tem hora para acabar. Então, quer dizer, é horas e horas a fio em pé. Também tem a questão de que boa parte dos setores, vou falar de restauração, mas não é só da restauração também, tá, gente? Que você é multitarefa. E assim, você
foi contratado para servir a mesa, mas se estiver faltando gente para trabalhar na cozinha, você vai lá descascar uma batata, você vai lá lavar uma louça. Se faltar gente no caixa porque tá bombando de gente que já quer pagar, você tem que ir lá, né? Você tem que limpar o banheiro. Então, assim, é multitarefa. E aí é ofertado uma vaga. Ah, você vai ser atendente de mesa. Só que você acaba sendo multitarefa, você acaba fazendo tudo. E os horários são horários exaustivos. E principalmente, esse mês em especial, que a gente recebe muita gente fora, eles estão aproveitando, né? Pós-pandemia, a galera tá de comércio assim, tá aproveitando. A gente tá ficando aberto até muito tarde. Tá trabalhando sim de domingo a domingo, porque eu tenho visto, inclusive assim, até incomoda um pouco a gente que mora em cima, porque o barulho é bastante, já rolou briga aqui embaixo no bar, aqui não é bar, é café, enfim, é um restaurante café. Então assim, a gente fica assim, né, porque tem essa movimentação totalmente diferente do que a gente está acostumado, mas acontece. Então essa mulher, ela que veio com a gente, que tá trabalhando agora na fábrica, ela falou, poxa, tá muito puxado, eu saí, não tenho condições de trabalhar num lugar desse. Por quê? Porque a pessoa quer descansar. É ser humano, gente, precisa descansar, né? Precisa do dinheiro, mas também você precisa estar com saúde para poder trabalhar. Não adianta você trabalhar, ficar doente, ficar dias e dias em casa. E descontando, tá? E descontando. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: existe falta de mão de obra? Sim, existe. Estamos precisando de trabalhadores? Sim. Mas será que os empregos que temos disponíveis, você iria aguentar trabalhar? Fica aí uma dúvida, né? Porque muita gente fala assim: ah, eu vou para Portugal, eu trabalho de qualquer coisa, o que tiver eu aguento. Gente, o trabalho aqui é muito puxado mesmo. E aí eu vou dividir a minha experiência, que é a questão da fábrica. Lá na fábrica onde eu trabalho, não é nem a exaustão mental, é a física. Porque a gente trabalha às 8 horas em pé, é peso atrás de peso, sabe? Ontem, eu tô fazendo a gravação desse vídeo hoje numa quinta-feira. Ontem eu fiquei até às 6h18, né? Foram 13 paneladas, né? 1.000 litros cada panela para poder fazer o requeijão. Então, quer dizer, nós estávamos apenas em três mulheres. E puxando o tabuleiro e lavando as panelas e põe no potinho, tira do potinho, levanta, vai, sai do quente, vai pro frio. Assim, eu cheguei em casa, eu falei pro meu marido, vou tomar um Dorflex. Porque eu tô precisando, meu Deus, eu não tô sentindo músculo. Aliás, a gente sente músculos que a gente nem faz ideia de que existam. É muito exaustivo. Então muita gente fala, ah, eu vou lá, eu faço, acontece e tudo mais. Tem emprego? Tem, mas será que você aguenta trabalhar? Inclusive, tem seguidoras minhas que vieram para Sátam e que conseguiram na fábrica de cima, que ficaram um dia. Não aguentaram, muito pesado. Na Karina, pesado demais. Não aguento ficar. Então, assim como o setor de restauração, que é o que estava dizendo nessa reportagem, as fábricas também exigem muito, como eu disse, nem tanto a parte mental, porque a gente está sempre fazendo as mesmas coisas e tudo mais, a gente acaba meio que indo ali no automático, mas a parte física é uma coisa assim que. Uma vez eu recebi uma mensagem pelo direct lá no Instagram de uma moça perguntando assim: Karina, tem banco para sentar? Eu coloquei kkkkk bem grande. Falei: não, gente, não tem, infelizmente. É assim, é às 8 horas em pé. Nossa, cara, a gente só senta a hora que tem os 15 minutos de lanche e a hora que a gente vai almoçar, que é 1h15. Então é esse o momento que a gente tem para dar aquela aliviada na tensão ali, na coluna, dar uma alongada, né? Fazer umas coisas assim, porque, gente, é frenético. O negócio te jogam aqui, te jogam ali, te jogam em todos os lugares, em todos os setores, e você trabalha, trabalha, trabalha e pega muito peso. Meu marido nunca contou. Eu queria até um dia fazer um vídeo com ele, mas ele trabalhou um dia na floresta. Eu nunca contei isso para vocês. O Adriano trabalhou um dia na floresta. Gente, ele levantava sozinho toras de 30, 35 quilos. E não era uma, duas toras. Era assim, o dia inteiro carregando. E mais, né? Além de carregar esse peso, não tinha lugar para poder esquentar a marmita. Eles comem a comida fria, né? E fora que assim.
o pé afundando no meio das toras e pisar em falso, ele torceu o pé, ele veio com os braços todos machucados, os pés. Um dia, gente, ele falou: eu quase morri. Ele não conseguiu, por Deus, ele não conseguiu voltar. E olha que meu marido é durão, porque no caminhão ele trabalhou a vida inteira, ele sempre carregou muito peso, sempre batia toneladas e toneladas de carga. Mas assim, o trabalho na floresta ele não aguentou aqui em Portugal, né? Então foi uma experiência que ele teve e que não foi legal, não foi legal. Ele falou: jamais voltaria para a floresta. E tem gente que trabalha, mas tem gente que, assim como meu marido, não consegue, né? Eu, quando fui para a fábrica, eu juro que eu falei: gente, eu vou morrer. Meu primeiro mês, eu falei: ai, vou morrer. Eu achei que eu não fosse aguentar. Família do céu, é demais. Então, todas essas reportagens que estamos trazendo, que está sendo passado, às vezes a pessoa está aí no Brasil e fala: pô, eu trabalho de qualquer coisa. Olha lá, estão precisando de funcionários, estão precisando de mão de obra, eles precisam da gente, precisamos. Mas você precisa pôr na balança as suas condições físicas, mentais, que estejam aptas a trabalhar com o que está sendo oferecido. Então, eu queria muito deixar isso muito claro para vocês, porque emprego, gente, numa boa, fica sem trabalhar aqui em Portugal, quem quer, né? A gente vira e mexe, vê gente pegando, as fábricas geralmente estão pegando. Na fábrica que eu estou, por exemplo, que é a fábrica de queijo, vou fazer 9 meses na fábrica. Eu vi gente ficar uma semana, vi gente ficar só 2 meses. Eu vi pessoas ficarem 3 meses embora. Então, durante esses 9 meses, a rotatividade de funcionário é muito grande, porque as pessoas não querem. É muito pesado, sabe? Então, boa parte das pessoas, por exemplo, que eu bato papo aqui no Instagram, ou pelo YouTube, são pessoas que já vêm do Brasil com algum tipo de formação, como eu. Eu nunca tinha, trabalhado num lugar tão pesado. Eu fui professora por 15 anos no Brasil. Eu tinha minha exaustão mental ali, dos alunos e tudo mais, mas não de peso, da parte física. Então eu achei de verdade que eu não iria aguentar. Eu segurei firme. Mas eu confesso para vocês, assim, que no primeiro mês eu achei que fosse morrer, gente. Falei: nossa, não vou aguentar, vou ficar doente nesse lugar. E sim, eu emagreci. Eu vim para cá com 58 quilos, eu fiquei com 52 quilos nesse 1 mês e meio que eu fiquei. Nesse primeiro mês e meio que eu fiquei na fábrica, eu emagreci muito, né? Eu não conseguia me alimentar, o gasto físico era demais para mim. Então, assim, foi uma fase muito difícil. Eu tenho os meus primeiros vídeos que vocês me veem assim, muito magrelinha. Tá certo que eu não sou uma pessoa, né? Mas eu continuo magra. Mas assim, gente, eu fiquei demais. Demais, foi muito difícil a minha adaptação do corpo, essa minha parte física. Então, para quem eu converso aí e vejo que a pessoa fala: poxa, mas eu vou e eu encaro qualquer coisa. Será? Será mesmo? Então, pesquisem bem. Eu digo para vocês, a dica que eu dou sempre para vocês é para virem com um planejamento financeiro muito bom. Porque sim, você pode ter a opção de escolher o seu trabalho. Se você de repente entrar num trabalho e não ficar bem com esse tipo de trabalho, você pode sair e procurar um outro que você possa se sentir um pouco melhor, né? Ninguém é obrigado a ficar. A gente fica pela questão da necessidade. Se eu realmente estivesse vendo que eu não ia aguentar, eu ia sair da fábrica, né? Logo se eu, no começo eu achei que foi muito pesado e tudo mais. Falei pro meu marido várias vezes que eu tinha pensado em desistir. Mas eu fui me adaptando, o corpo foi ali se adaptando, depois de, né, a gente já pega as manhas e tudo mais, e eu segui. Mas tem muita gente que mesmo depois de 2, 3, 4 meses, a pessoa fala: ai, não dá pra mim, chega, não quero, não é isso que eu vou ficar. Então, você vindo com esse planejamento, com essa reserva financeira, você tem essa opção. Eu acho que dá um alívio, assim, saber que você está entrando no emprego, mas se você não tiver a fim, você pode, né, sair dali e procurar uma outra coisa, porque você tem aquela reserva financeira que vai te segurar e tudo mais. Porque os empregos que são oferecidos aqui, boa parte deles, é sim muito pesado. Como eu citei, a restauração, as fábricas. Na parte das obras, gente, muito pesado obra também para os homens, muito pesado. É um rapaz que conversa com o meu esposo,
Ele estava trabalhando de colocar paralelepípedo. Gente, ele arrebentou as mãos, as unhas todas machucadas, os braços, sabe? Ele falou: olha, a gente fica assim com os braços, parece que vão cair, porque é muito pesado, é muito jeito, dá uma retada na mão. Então, assim, a gente são coisas que a gente não tá, né, adaptado ali, principalmente para quem vem de outros setores, de outras áreas. E lembrando também que, além de ser muito pesado, nós somos multitarefas, não tem como fugir. Não tem como fugir. No vídeo que eu fiz para vocês falando sobre a fábrica, se você não assistiu ainda, depois que você terminar de assistir esse vídeo, corre lá para você dar uma olhadinha. Gente, eu limpo até o banheiro na fábrica. Não tem faxineiras. Faxineiras somos nós, as funcionárias. Então, além de você pegar pesado metade do dia na fábrica, o outro final do dia você tem que ir lá fazer faxina, limpar banheiro, fazer uma faxina ali no refeitório. Enfim, olha, família, e é cultural, tá? Somos multitarefa, é cultural. Então, assim, ah, mas no Brasil é uma coisa, aqui em Portugal é outra. Ah, mas lá no Brasil. Então fica no Brasil, não venha pra cá, porque aqui é assim que funciona. Ou a gente segue, né, ou a gente pula fora. Então aqui eu sigo o que está sendo oferecido, porque é assim que eles trabalham, então é assim que eu vou trabalhar. Não é uma coisa que eu concordo, né? Eu não gostaria de ficar fazendo faxina. Mas eu faço, porque faz parte ali não tá no meu contrato, mas faz parte. Todas as meninas fazem e eu faço também. Então é assim que funciona. E aí eu deixo essa questão para vocês. Será mesmo que se você vier, você aguenta qualquer coisa? Será que você está apto a trabalhar com aquilo que está sendo oferecido para vocês? Desse monte de noticiário sobre mão de obra, o faltante, né, da mão de obra, será mesmo que você está apto a trabalhar com isso? Então fica aí uma reflexão para vocês. Eu precisava muito dividir isso, porque tem muita gente que me pergunta, tem muitas dúvidas sobre o meu trabalho, me manda mensagem lá no direct, e eu sou sempre muito sincera com cada uma das pessoas que me perguntam sobre como é o meu trabalho. É fácil? Não é. Qualquer pessoa aguenta? Não. E aí eu deixo a questão para vocês pensarem, refletirem sobre os tipos de trabalho que tem aqui em Portugal. E antes de mais nada, antes de encerrar o vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no canal para ajudar a nossa família Diário de Bordo a crescer. Combinado? É isso, família. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até a próxima. Bora preparar os braços para poder trabalhar aqui em Portugal.